Ai galera, tudo bem? Bem-vindos no meu canal. Me chamo Yusra, sou francesa e moro na França. Uma coisa que eu sei que é muito difícil quando você aprende francês é são e os números. Porque temos uma maneira original, vamos dizer, uma maneira original de contar. E isso é uma coisa que eu, como francesa, eu nunca realmente percebi. Então, hoje eu vou ajudar vocês com os números de 0 a 100 e a partir disso vamos ver se você entendeu ou não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isso tudo é normal, até aqui normal. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então pode ver que para o 21, dizemos 20 e 1. Para o 20 e 1. Mas para o resto, dizemos 22, 22. Não sei por quê. Não me pergunta, não sei. E vai ser a mesma coisa, tipo com os 30, 40. Vai ser o mesmo. Mesma lógica. Um momento nos números onde parece muito difícil e muito estranho é a partir de 70. Por quê? 60 e 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Então, 70 e 60, 10. Mas depois, não é 70, 10 e 1. Não. Depois é 70, 12, 70, 11, 70, 13, 70, 14. Isso. 70 e 70, 71, 72, 73, 74, etc. Depois temos 80, que é 420, 80. 81, 82, 83, 80, não, tô perdida. 421, 422, 423, etc, etc. E depois temos 90, que não é 90 como na Bélgica. Aqui na França, 90 é 420, 10, 90. E é a mesma coisa que 70. 91, 92, 93, 94, ok? Ok, é 4, 20, 11, 4, 20, 12, 4, 23, E etc. 100 e 100. 101, 102, 103. Então, pode ver que é muito, muito, muito estranho. Adoro. Então, eu entendo que se você está aprendendo francês, pode ser muito complicado. Mas você aprende, como tudo na vida. Então, sim, é tudo para mim. Se vocês têm perguntas, me dizem nos comentários. Não hesitem a se inscrever, ativar as notificações para saber quando eu posto. Muito obrigada por 1.200 inscritos do canal. Estou muito feliz com isso. E sim, eu posto todos os sábados. Se você não é inscrito, faz. E me siga no Instagram, se vocês querem. E vou ver você na semana próxima. Tchau!